meus pequenos, e hoje nós iremos iniciar cantando a musiquinha Pula Fogueira. Vamos lá nos alegrar? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Então, hoje nós iremos conhecer um símbolo junino, que é a fogueira, né? A fogueira, ela é muito usada nas noites juninas, onde as pessoas gostam de acender ela para clarear as noites, assar milho, para se esquentar do frio, né? Principalmente as pessoas que moram no campo, não é isso? Na zona rural. Eles usam muito essa tradição junina com frequência. As pessoas que moram na cidade, como nós, também gostamos de acender, né, a nossa fogueirinha nas noites juninas. Mas o homem do campo é quem traz essa tradição de acender ela para clarear, para conversar com as outras pessoas, assar o milho, se esquentar do frio. Então, a fogueira, ela é uma tradição junina. Temos que ter muito cuidado, não é, Prozinha? Porque ela só pode ser acendida por adultos. Então, hoje nós iremos produzir a nossa fogueirinha, não é isso, junina? Tá certo, meus pequenos? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Então, a musiquinha falava da fogueira. A Pro escreveu aqui a palavra fogueira. E na palavra fogueira, nós iremos encontrar a letrinha do dia, que será a letrinha G. Ó, como ela é linda! Nós podemos encontrar a letrinha G de 4 formas, Prozinha, de 4 tipos, né? A G bastão maiúscula, a G cursiva maiúscula e a G minúscula. Na palavra fogueira, nós podemos encontrar a letrinha G. Quem já encontrou aí em casa? Olha ela aqui, ó. A palavra fogueira, a Prozinha fez aqui maiúscula e cursiva minúscula, tá certo? Olha a letrinha G aqui. A Pro também fez a letrinha G de 4 tipos, do jeito que ela mostrou aqui. Vocês poderão encontrar essa letrinha G em todas as palavras, não é isso? Em todos os livros, tá certo? Agora, com a massinha de modelar, vocês irão fazer, né, o traçado, a forma da letrinha G, né? Vocês irão em casa, com o auxílio da mamãe e do papai, fazer a letrinha G maiúscula, bastão, a letrinha G maiúscula cursiva, a letrinha G minúscula com a massinha de modelar, tá certo? Depois, vocês irão recortar e colar vários tipos de letrinha G ao lado da letrinha que vocês fizerem o traçadinho com massinha de modelar, tá certo? A Pro aguarda a produção de cada um. A Pro trouxe aqui uma atividade com o textinho Pula Fogueira, onde vocês irão encontrar a letrinha G nas palavrinhas. Depois, Prozinha, irão cobrir, né, o traçado da letrinha G
né? Que nós podemos encontrar na palavra fogueira para melhor aprendizagem. E agora chegou a hora da bela produção, onde vocês irão, desenhar a fogueira. Com o quê? Com as mãos de vocês. Vocês irão fazer, o desenho das mãozinhas de vocês, pintar de vermelho e depois recortar e colar papel picotado vermelho, tá certo? Pinte as bandeirolas, deixe tudo bem colorido e bem bonito.